Sentences of the day in Portuguese. Frases do dia em inglês. Are they glowing? Eles estão brilhando? Are you imploring? Você está implorando? You are not friendly. Você não é amigável. I was consenting. Eu estava consentindo. Are you simple? Você está simples? He was lending. Ele estava emprestando. It is not tasty. Isto não está saboroso. Do we fizz? Nós efervescemos? You are not sorry. Você não está arrependido. She will detach. Ela vai separar. See you next video. Te vejo no próximo vídeo.